Olá, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal Falsas Impressões. O meu nome é Moura. Eu vou retornar um pouquinho àquela história do Aristóteles, que ficou algumas coisas a serem esclarecidas. O filósofo grego, ele acredita que a felicidade completa do homem depende da realização de todas essas funções da alma, né? Mas segundo uma ordem de importância, né? Segundo o autor, existe uma faculdade que ele classifica como intelectiva, ou seja, a inteligência. E essa faculdade, ela deve governar todas as funções. Tá aí porque o parlamento brasileiro não consegue superar os problemas que a gente apresenta, os problemas que a população apresenta, os problemas que a nação apresenta. A inteligência passa longe ali. Ali é tudo terceiras intenções, né? Onde dizia Cazuza, né? Para desfilar terceiras intenções. Ali é um desfile de terceiras intenções. É a ação adequada, a partir dessa ética do Aristóteles, ela deve buscar o equilíbrio. Lembram que eu falei no último vídeo, a mediania, né? É a justa medida entre o excesso e a fala. A sabedoria, nesse sentido, consiste na capacidade de discernir, de acordo com as circunstâncias, a justa medida, que seria a mediania. Tá? Eu vou deixar um vídeo na sequência. Deixa um vídeo bastante educativo, feito por uma, se eu não me engano, uma rapaziada, tem uma menina também de um colégio, eu não me ative a isso. Aí eles explicam, achei legal a explicação deles sobre o filósofo grego. Aí logo na sequência desse vídeo, eu deixo o vídeo deles aí para vocês darem uma olhada, para vocês opinarem, né? Um vídeo bastante legal. Tá, era isso. Ademais, assistam o primeiro vídeo, onde eu trato melhor dessa questão da mediania. E de novo, desafio os senhores aí a, olha o bigode chato, a procurarem esse aspecto que, segundo Aristóteles, é tão fundamental para a felicidade completa do homem. Ou seja, vivemos num país de homens tristes. É porque as coisas aqui são governadas por intenções, não por, como se chama o autor? Intelectiva. A faculdade intelectiva aqui não. Ela é burra. Não, gente, era isso. Boa tarde a todos vocês. Um ótimo final de semana. Eu não gosto de carnaval, mas um ótimo carnaval para cada um de vocês aí. Tchau, tchau. Na minha experiência, percebi que as pessoas que não têm vícios têm poucas virtudes. Abraham Lincoln. Virtude. Vício. O que é isso? Virtude, para mim, é uma pessoa de bom caráter, né? Uma pessoa virtuosa que tem uma sábia, né? Que sabe, tipo assim, edificar sua casa de bom caráter, né? E vício, para mim, é uma coisa que não é boa, né? Acaba com a vida da pessoa. Como, por exemplo, vício de drogas, né? Eu tenho um irmão nessa situação de drogas que, tanto como acaba com a vida dele, está destruindo, como a família sofre também. Vício é tudo aquilo de ruim, né? Bebida, cigarro, droga. Virtude é exatamente o contrário, né? Só que não bebe, não tem vício, não. Enfim. Vício, né? Quando você tem uma coisa que você não pode ficar sem, droga lícita, ilícita, internet, cigarro, maconha, isso eu acho de vício, né? E virtude é aquela pessoa, né, como se sente bem, tá bem ali, sabe? Eu entendo só isso aí. A virtude é uma pessoa ser humilde e honesta, né? Andar pelo lado certo, não fazer as coisas erradas, fraqueza de mente, muitas vezes. Entrou no vício, não conseguiu se dominar mais a mente. Bebida alcoólica também é o maior vício, a maior droga que tem no mundo. Virtude são todos os bons hábitos. Por exemplo, cumprimentar as pessoas nas ruas, ajudar alguém que esteja precisando, entre muitos outros. Agora, vício, eu posso considerar tudo, todo mundo, eu tenho certeza que pode considerar que são os maus hábitos. São. Como eu posso exemplificar, viciado em celular, internet,
em drogas, em bebidas. Eu acho que está tudo dentro do mesmo contexto, vícios. A virtude e o vício são vistos como opostos, mas saber pontuar a diferença entre um e outro não é tão simples como a gente imagina.